Buenas noches, un viernes más. Os damos la bienvenida desde CES en una actividad pública que, como sabéis, todos los viernes estamos realizando ¿eh? en el centro. Como sabéis, cada primer viernes de mes eh, lo dedicamos a una conferencia y el resto pues, son coloquios espíritas. Desde enero empezamos a dar visibilidad a grandes figuras de las nuevas ideas ¿no? de, del siglo XIX y que han ido afianzándose y madurando a lo largo de este siglo. Hoy tenemos con nosotros a nuestro querido hermano Carlos Campetti, que nos va a hablar de dos grandes figuras de estas nuevas ideas, como decimos, como son Gabriel Delan y Jean Baptiste Rusten. ¿Mm? Carlos no necesita presentación, ¿no? Pero bueno, como es de rigor, vamos a, a presentarle un poquito, dar unas breves pinceladas de, de su currículum. Él es periodista con posgrado en marketing y MBA. Es jubilado del Banco de Brasil y miembro de la Junta Directiva de la Federación Espírita Brasileña y coordinadora de, coordinador perdón, del área de, de estudio del espiritismo del Consejo Federativo Nacional de la Fe Es presidente del Centro de Estudios Espíritas Sin Fronteras, el que nos acoge. Él es medio de, de psicofonía, es conferenciante, es escritor coautor de los libros Pases a la luz del, del espiritismo y trabajo mediúnico Desafíos y posibilidades y es autor del libro El espiritismo ante las religiones y el materialismo influencias en la sociedad como siempre os invitamos a, a presentar vuestras preguntas si tenéis alguna eh, alguna reflexión que queráis hacer podéis dejarlo como sabéis en todos los vídeos hay un área de comentarios y nosotros posteriormente pasaremos eh, vuestras dudas, si, si presentáis, a nuestro querido hermano Carlos. Carlos, cuando tú quieras, adelante. Gracias, Mamen. Saludos a ti que estás ahí acompañando ¿no? Esta, este coloquio de hoy. Eh, vamos a tratar, como Mame ha dicho, ¿no? de estos pioneros del espiritismo. e aqueles que han auxiliado Allan Kardec em seu princípio e nós vamos buscar uma informação que está em o livro Brasil Coração do Mundo Pátria do Evangelho e onde especifica que Brasil tem uma tarefa neste este momento neste este período de esparcir la, as luzes do Evangelho de Cristo para a humanidade e isto não é nenhum privilégio Todos os pueblos recebem seu devido momento, eh, as tarefas e, e todos estão cumprindo suas tarefas nesse momento que poderemos não saber quais são, mas estão cumprindo suas tarefas. Podemos recordar aqui que a Espanha e a Portugal cumpriram um papel fundamental nos tempos das descobrimentos, incluso Portugal descobrindo o Brasil e, e aí Cristóvão Colombo vai, vai descobrir. Eh, América, ¿no? Eh, este territorio que, que hoy está completamente poblado por los europeos que se trasladaron para allá y otros pueblos, ¿no? Y bueno, entonces también Francia tuvo su papel en su momento y, y de la historia, ¿no? Recibió el consolador prometido que es el espiritismo. Pero también causó mucha influencia en el campo de la educación. También Inglaterra tiene su papel y así sucesivamente. Todos los pueblos tienen su papel, ¿no? Y en este librito, lo que va aquí, nos llama la atención, es que Humberto de Campos, Espíritu, por la psicografía de Chico Javier, al eh, poner un capítulo llamado Becerra de, de Meneses, ¿eh? qué interesante, él va a hablar de los misioneros. que que han eh, trabajado trabalhado em los comienzos. es el capítulo 22 deste de livro, se chama Becerra de Meneses. E logo aí principio princípio de deste capítulo ele vai dizer assim: "Uma plena de auxiliares de sua obra, da obra de Allan Kardec, designados particularmente para para apoiá-lo, las individualidades de Juan Bautista Rustem, que organizaria o trabalho de la fe, de Léon Denis, que efetuaria o desdobramento filosófico, de Gabriel Delane, que apresentaria o caminho de, de la ciencia, e de Camille Flammarion, que abriria ou descortinaria los mundos, hablando de la, de la pluralidade de mundos eh, habitados. Estos e outros colaboradores, muitos deles anônimos, muitos médiums, muitos grupos se formaram e cooperaram com a obra da codificação, que é uma obra coletiva. E alguns han reencarnado com esta tarefa. Quando Allan Kardec pergunta ao Espírito de verdade, quando ele se dá conta de que tem uma missão, ele pergunta, mas se falho eu nesta missão? O Espírito de verdade lhe disse: Tu crees que Deus pondria uma tarefa como esta e lá depositaria sobre a cabeça de um único homem? Se si tu falhas, outro assumirá tu posto e cumprirá a tarefa. Assim que algum destes estaria não aí cooperando e aí um uma espécie de, de consenso, incluso não, em, em, em meu ponto de vista seria Leão Denis, seguramente, não? Mas lo, os demais, eram seus auxiliares também, não? E aí vamos examinar dois deles, não? Os outros dois já foram examinados e estamos fazendo estas biografias destes pioneiros, destes trabalhadores aqui para conhecê-los, não? Não vamos aqui entrar em muitos detalhes. O tempo é muito curto para tratar de dois personagens que foram fundamentais e importantes no seu tempo e que deixaram na obra que hoje está aí disponível para ser estudada. Gabriel delane era filho de padres espiritistas e seus padres eram atuantes. O pai dele era cooperador de Allan Kardec também, muito amigo de Allan Kardec, e a mãe dele era médium e recebeu várias comunicações publicadas por Allan Kardec. Assim que o papá e a mamãe de Gabriel Delan han cooperado muitíssimo com o trabalho de Allan Kardec. O papá dele viajava por muitos sitios e eram como um embaixador. embajador do espiritismo em diversos sitios por onde ia, não? E é muito interessante que, que Gabriel Delane Ele uh, foi o fundador da Liga Parisiense de Ensenaça e com Allan Kardec ele auxiliou na criação da Sociedade Espírita de Paris, Sociedade de de, de, de estudo do espiritismo, E então Yo me recuerdo aquí de haber leído que Gabriel Delán era, era, era niñito, muy pequeñito, y él habló que, que en su casa ocurrían los fenómenos, y, y la vecina, y esto habló para es vecina, y la vecina dijo, bueno, entonces, ¿están tus padres? No, no están. Ah, me gustaría que ellos me, me, me enseñaran esto. Y él dijo, no, pero no, no es necesario. Mis papás, yo mismo puedo provocarlo, porque también soy medium. E com pequenito, pequenito, entre 5 e 8 anos, não recuerdo bem a idade que ele tinha, ele se puso a la mesa a girar, a moverse e a dar respostas para, não, em casa da la vecina. Então, também já era médium desde o início, não. Ele nasceu em eh, um ambiente espiritualmente preparado, naturalmente, não? e uma família que, que tem uma fidelidade a esta proposta do espiritismo, muito interessante, não? E então um dia ele ele recebeu um mensagem em sua casa, nada temas, tenha confiança, Jamais serás rico. Do ponto de vista no material. Pero coisa alguma te há de faltar em la vida e estou então se ele traz um compromisso mais sério todavia não com com a tarefa que, que foi assumindo a, a medida que ele ia crescendo não bom bueno, em eh, 1883 ele vai fundar uma revista o espiritismo não estou porque uma senhora inglesa lhe franqueou um dinheiro eh, Elizabeth Desperance e ele eh, pôde pagar para a criação desta revista com esse este dinheiro, Os gastos iniciais foram todos cobertos com esta donação. bueno o efeito é que ele vai escrever vários livros que hoje são conhecidos, não. Não sei se todos estarão em espanhol, estão em português, seguramente, mas creo creio que também estará em espanhol. Um deles eu vou vou falar, não sei sé se si estaria traduzido assim, não. Investigações sobre a mediunidade El alma es inmortal, o espiritismo ante a ciencia, o fenómeno espírita, a evolução anímica, as aparições materializadas de los vivos e de los muertos, de documentos para o estudio de la reencarnação e o próprio la reencarnação. Vemos que ele vai escrever sobre esses diversos temas, não com uma segurança impressionante e vá cooperar aí bastante para la propagação do espiritismo e aquele aquele começo. Então, Gabriel de se se constituiu um verdadeiro defensor de das de ideias espiritistas. não? E então, ele sempre combatiu la ignorância, o fanatismo e então ele chega a escrever no la luta é inflamada e provavelmente será larga, não? Uma vez que los perjuicios religiosos e científicos se evidenciam obstinados, insensivelmente, entretanto, la evidência se vai imponiendo. Temos agora a convicção de que a segurança da imortalidade se há de convertir em uma verdade científica e vai ter muitas boas consequências, não? haciendo o mundo inteiro sentir a importância de esto, não? Isto vai cambiar o destino de la humanidade. Mira, são palavras proféticas, não? e ele trabalhou nesse sentido foi um dos científicos não foi ele único, mas um dos científicos que se dedicou a isso, não em lá investigar o fenômeno desde o princípio partiu para ele espiritismo prático em lá busca da né? não sempre la verdade ela evidência e de lá ele vá vá tratar em suas obras, não né? de de física de magnetismo de hipnotismo e de evidência de telepatia e do próprio espiritismo, E então, vai sempre buscando estas ensinanças que vão ampliando o horizonte de entendimento das pessoas em relação às questões eh, espirituais. E, bueno, ele buscou evidenciar que o espírito se comunica, não, por diversas eh, escritos, por diversas experiências que realizou. Y bueno, y no, no, no desanimó nunca, ¿no? De, de siempre buscar, auxiliar a los de buena voluntad, comprender. Y lógicamente también era una persona de su época, ¿no? Puede haber, de, haber cometido uno u otro engaño, que es natural, hace parte, nadie es perfecto, pero él tenía un compromiso de fidelidad con el espiritismo que, que era personal de él, ¿no? y que él defendía y que hay que respetar, ¿no? Y entonces también él era así, muy fiel a Alan Kardec, ¿no? Se dice que él era un, un, un niño que Alan Kardec puso en su, en su rodilla, ¿no? En, en, en su tiempo, porque era, era amigo muy personal de, de, de su papá y de su mamá, ¿no? Alan Kardec. Y entonces era también, ¿no? Eh, modesto em lo o que hacía não buscava evidenciar se não e bueno ele o que sempre buscava era evidenciar o que havia escrito Kardec de que, de como Alan Kardec tinha razão em lo que ponia não e ele foi de hecho um trabalhador incansável todo o tempo dedicado não um investigador muito dedicado e que isso o seu trabalho com muita consciência eh, deu de uma tarefa não que que era auxiliar ao mundo científico a ter a oportunidade de, de compreender e de hecho em en aquele entonces, muitos científicos eh, trabalharam não em investigação destes fenómenos eh, que de da manifestação de los espíritos Houve, naturalmente, diferentes entendimentos, é natural que seja assim, cada um vai buscando suas explicações, mas ele teve a ventarra de ter conhecido o trabalho de Allan Kardec, e, então, a coerência e o reconhecimento deste de trabalho sério e dedicado que isso eh, Allan Kardec, e ele seguiu nesta mesma linha, com muito respeito, e sem preocupar-se muitas vezes consigo mesmo, senão que interessado em propagar a verdade, o que são os hechos, e isso uma un, labor muito importante para o espiritismo naciente. Tanto é assim que quedou registrado como um los cooperadores mais diretos de, de Allan Kardec em la secuencia de, de, del trabalho. É no que o que papá eh, trabalhava, já auxiliava a Alan Kardec, a mamãe também, mas ele, ele Gabriel Delan, é quem se queda conocido como um auxiliar directo a ponto de Humberto de Campos venir a, a citar-lhe, eh, como aquele que vino a apoiar a Alan Kardec justamente em este aspecto de, de la, la ciencia espírita, do de, aspecto que é importantíssimo, que vá dar a solidez para o el, el conceito, para as ensinanças espíritas, que não quedam simplesmente no terreno da suposição, da proposição, senão que vá à investigação, à demonstração, à prova patente de da existência dos espíritos, sua comunicabilidade conosco de suas relações, como põe Alan kardec de lo que trata a ciência espírita, da existência de los espíritos e suas relações com nós outros, los encarnados, com o mundo material. E Gabriel Delan vai dar, então, esta esta contribuição muito importante. Recomendamos a leitura de seus livros. Pedimos que esteis atentos, ¿no? a a estes pioneiros do espiritismo. Para que podamos formar uma, uma ideia mais completa de seus trabalhos, de seus esforços, chamamos hoje de clássicos do espiritismo, e normalmente se divulga a importância de conhecer a Allan Kardec, e não podemos olvidarnos de destacar também a importância de conhecer estos clássicos espíritas, como Gabriel Delane, como como aqui hemos visto, Camilo Flamarion, que também ha deixado vários livros, não? Eh, aqui como Gabriel Delan, que estamos examinando. E agora vamos examinar também um poquito a respeito de Juan Bautista Rustem, que, segundo Humberto de Campos, também foi um colaborador neste campo de organização do trabalho relacionado com a fé. Bem. Eh, Juan Bautista Rustem não é aceptado por toda a gente, há muitos perjuízos. E eu, eh, antes incluso de, de tratar da de biografia dele, de vou fazer alguma aclaração que considero muito importante, sem ânimo de ofender a nadie. Não quero de forma nenhuma que alguém se quede lastimado de forma nenhuma com nada de lo que vamos examinar. Nós, com o codificador aprendemos a ser livres pensadores. Nadie pode obrigar al outro a pensar de tal ou qual forma. Somos livres. E recomendou o codificador que éramos todo. Incluso ele recomendava leer os que combatiam al espiritismo en naquele entonces, para que pudiéramos conhecer seus pensamentos, seus argumentos e ter condições de aclarar a la gente a respeito do espiritismo, porque as pessoas poderiam haver lido estes autores e trazer dúvidas, questionamentos, perguntas e trazer argumentos para para combater o espiritismo que o espiritista deveria de estar preparado para para contrarrestar, para para aclarar, não, sem ânimo de pelear de forma nenhuma, não. E rustein eh, trabalhou basicamente com, com Emile Collignon, que era uma médium belga, eh, que Kardec também publicou vários mensagens dela, de né? e ela começou a receber uma obra um, de, de, de vários espíritos, e então eh, Rustem eh, participava da atividade, foi coletando todo este material, e publicou uma obra chamada Revelação dela Revelação eh, que seria ele Espiritismo Cristiano ou Revelação dela Revelação e os quatro Evangelhos não é chamado é um exame foi o primeiro estudo eu diria assim ponto a ponto no versículo a versículo quase praticamente de, de los evangelhos, de los quatro evangelistas. E foi o primeiro estúdio que apareceu nesse sentido. Quando publicou a obra, Allan Kardec eh, isso constar da revista Espírita uma análise dizendo que tinha uma ventarra a obra, que foi publicada em três volumes, que em nada contrariava a filosofia expressada em o livro de los Espíritos. Assim o opus. Mais tarde, Allan Kardec escreve um outro texto, eh, não concordando com a ideia do cuerpo fluídico de Jesus, que está expresada nesta esta obra. Não? Bem, eh, aí foi uma opinião de Allan Kardec, personal dele, de em contra da ideia não? de que Jesus pudesse ser uma gênese. Bien, vamos allá. É eh, necessário ser muito honesto dentro desto, de não? Eh, Jean-Baptiste Rusten era advogado. E ele ocupou várias posições importantes na época. E era um trabalhador dedicadíssimo. Ele eh, dava hasta para perguntar se si o homem dormia, porque ele eh, sempre entregava os trabalhos antes que toda a gente, sempre investigava todo o que havia respeito de, de lo o que ia ser era era muito dedicado não, pero prolijo para escrever muito prolijo mesmo, muito prolijo e quando eu leí a obra de Rustem não foi foi por a seguinte razão, eu estava na Federação Espírita brasileira entre 12 e três anos aí frequentando lá a juventude e trabalhando aí em meus horários livres, em trabalho de de, de voluntário, não E um senhor vindo a visitar a Federação Espírita Brasileira, aí em Brasília, e me pedido para ensinar-lhe os, os, os edifícios, para que serviam cada sala e tal, não e Havia naquele entonces o, o, o salão de conferências, Adelante, se havia terminado a construção de um de um de um edifício chamado colmena porque era onde ocorria lá a evangelização de los e de los jóvenes então eram como aberritas vendo eles em los domingos se llenava aquele tremendamente de de, de meninos, não e em diversas salas com muitos evangelizadores, então se foi posto o nome de colmena, não? e estava casi Terminado o terceiro edifício que eh, era o edifício redondo, chamado eh, Unificação. Este senhor digo aí nesse momento havia mais uma casita que era a casita dela administrador, onde funciona hoje lá a editorial que está aí eh, funcionando em las dependências desta de pequena casita que onde vivia ele administrador em en aquele E este senhor, então estava aí, eu começei a ensinar-lhe as salas, não, e todo de, de cada, cada ambiente, para, que, que funcionava e tal. E em um dado momento estávamos caminhando, não, em um passeio de dele de, edifício Colmena, não, e ele me disse assim, não, põe a mão assim, me disse muito baixinho, não, tentando que nadie escutasse, mas não havia nadie aí, só estava ele e eu, não, mas ele falava assim, como se fosse um secreto, não. Me han dicho que aqui no es la casa de Allan Kardec, aqui es la casa de Rustem. E yo entonces le pregunté, pero, Rustem? ¿Quién es Rustem? Y él me dijo assim, ¿No eres aquí de la FEB? eu yo digo, sí, senhor, yo, yo estoy trabajando aquí como voluntario y frecuentando la juventud. Y él dijo, ¿y no sabe quién es Rustem? ¿Cuánto tiempo hace que estás aquí? Va para tres años. Que ¿Y no sabe quién es Rustem? Não, não, senhor, não escutado escuchado nunca. És um mentiroso. Me han puesto um mentiroso para enseñarme me la fé? Como pode ser um mentiroso? Como pode não saber quem é Rustem estando aqui hace tres anos? Eu não sabia. Nunca jamás alguém me havia hablado. Esta... E, bueno, pero no había las charlas ahí los martes. Sim, yo frecuentaba las charlas. Pero con sinceridad ni había dado cuenta de que se estudava a obra de Rustem, porque não havia esta preocupação de estar destacando este tipo de coisa. Era um estudo de Evangelho para mim. Eu estudava, estava estudando o Evangelho aí, los Martes e na charla, nada mais, não. Pero, eu me quedei, eu lhe dije pelo Senhor, perdão, pero eu não estou mintiendo eu não sei de de que se trata. E ele, então, seguiu dizendo que era um mentiroso. Não? E, e vamos, enséñame me porque agora, agora quero irme porque não quero estar com um mentiroso, não? E eu então terminei de ensiná e todo sem saber o que fazer, não? E quando ele saiu, eu fui diretamente à livraria, libreria, viu na libreria estava uma muchachita trabalhando aí. Eu lhe perguntei: há algum autor que se chama Rustem? E ele me disse: sim, sí, sim, sí. e são quatro volumes. Porque quando se hizo a tradução para o português de los três volúmenes, se deixou um margen muito grande com apuntes e espaço para apuntar, porque é uma obra de estudio. E então se convirtiu em quatro volúmenes em português. Né? E, bueno, eu lhe dije, ah quatro livros? Quanto sale é isso, não? Ele me dijo eu lhe bueno, los que eu não tenho o dinheiro, tenho que conseguir o dinheiro para, para comprar, vou comprar, não? Para leer, porque agora tenho que saber de que se trata. Conté pasado, e lhe contei o que havia passado. E ela se quedou aí também espantadíssima, porque não, não havia passado nada, nunca algo como isso. ¿no? Bueno depois eu fui a saber ¿no? que mais tarde se criou um, um grupo de estudo específico da obra, com a, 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 a orientação de Francisco Tissem. Então eu me inscrevi também e fui para o estúdio para poder compreender melhor. Mas com sinceridade, não vá a minha avaliação. Uma prolificidade impressionante. É por isso que Allan Kardec, em lá primeiro exame que é isso, dizendo que a obra não contrariava em nada a filosofia do livro dos Espíritos, ele recomendou ao autor que redujera os três volumes em francês a um solo, porque havia possibilidade de a ser uma obra mais palatável, mais agradável para ser leída, porque era era muita repetição, não? E é muita repetição hecho aí adentro, não? Repita as ideias muitas vezes, né? e então eh, ele não hizo isso, o né? autor não hizo, creio que não tinha capacidade de fazer esta redução, né? não creio não, não, não que tuviera esta habilidade que tinha o codificador de elaborar a obra tão didática como Allan Kardec fez, né? mas isso, não? mas isto não invalida o contenido que aí está. E aí poderás perguntar-me, e já me hão perguntado, no? e aqui eu tenho que aclarar, estou tratando de Jean-Baptiste Rustem, de la obra eh, Los Cuatro Evangelios, Revelación de la Revelación. Tu crees em el cuerpo fluídico de Jesus? Bueno, primero eu voy a decirte que eu não creio em Deus e nem en la reencarnación. Uy, espiritista que não crê em Deus e nem em la reencarnación? É louco? Calma, vamos explicar. Vamos a explicar para que se pueda comprender. ¿Sabe por qué yo no creo en Dios? Porque yo sé que Dios existe. ¿Y sabe por qué yo no creo en la reencarnación? Porque yo estoy convencido de que la reencarnación existe. ¿Está bien? Y yo creo que, ¿no? mira, yo creo que en términos espíritas, nosotros deberíamos entender lo que el codificador nos dijo. Lo que mi razón no acepta. Eu não estou obrigado a aceitar. Por isso está em Evangelho segundo o Espiritismo: crede em Deus, pelo sabendo por quê. E quando eu sei por quê, minha crença vai mais além aquela simples fé sem racionar. O Espiritismo veio a inaugurar a era da fé racionada. O Espiritista raciona, só aceita o que a razão admite. Se tu razão não admite, não és obrigado a aceitar. E a minha razão tem dúvidas sobre esta questão do corpo fluídico. Porque eu não sei, de hecho se o corpo de Jesus era desta forma, como está posto. hora de uma coisa estou seguro, Jesus sentia. Quando nós estudamos o perispírito, se é um corpo fluídico, vai ter um perispírito para suspender este corpo, de alguma maneira. E então, nós outros sentimos por el perespírito. ¿eh? Que é o el elemento de ligação entre ele espírito e la materia. El no está más a matéria. Quando ele perespírito não está mais ligado à matéria, a matéria não sente nada. Los nervos são ativados por el perespírito em seu contato com o corpo físico. E é aí que o corpo vai sentir quando há a morte com o alejamento do de espírito, já a matéria não sente nada. Então, eu não posso concordar com esta ideia que está em Rusten de que Jesus não sentiu nada, que todo era aparente. bueno não me cuaja, mi minha razão não admite. Pero isto também não é razão para que eu não venga a estudiar lo que proponen na interpretação de los cuatro evangelistas, porque isto me aclarou tanto. Com toda sinceridade, foi o primeiro livro, depois do Evangelho segundo o Espiritismo, em complemento ao Evangelho segundo o Espiritismo, que aclara como são as coisas de hecho, como ocorreu, como ocorreram as coisas. Então, eu diria que nós não podemos aceptar ortodoxia. Há uns ortodoxos que querem proibir que se leia isto ou aquilo porque eles não concordam e os demais também são obrigados a não concordar. Mas eu vou dizer que Allan Kardec publicou em um primeiro momento dizendo que não havia, não, o livro não contrariava em nada a filosofia proposta em o livro dos Espíritos, e eu tinha uns 14 anos, talvez, para 15 anos, estava em eh, um ambiente fora da casa, não, porque dentro da de casa estavam vendo a tele por la noite. E eu saía, havia uma luz fla flaquita aí, não, em uma varanda aí para para ler. E meu papá saiu porque o serviço não havia serviço dentro da de casa. Tinha que ir afuera Era, era como não uma cidade muito pequenita, quase como campo, não, que se assi o serviço afuera fora, não. E ele saiu para ir ao serviço e me viu lendo e me perguntou: "Estás lendo?" E eu digo: "Eu sim, sí, papai, estou lendo o livro dos espíritos." E ele, ele então se ia caminhar, pero voltou e me disse: "Sabias que o corpo de Jesus não era como o nosso?" E eu lhe disse, "Bueno, não he escuchado nunca a respeito de Não. Aquele então se não havia ocorrido o que foi ocorrido, pois quando eu teria já 19 anos, quando aquele senhor lá da Federação Espírita Brasileira, não? Então, meu papá se foi ao al serviço, ao al fundo. E eu parei a leitura e me, me puse a meditar sobre o assunto. E quando voltou, eu lhe dije, papá, eu estou pensando aqui. E sabe que eh, Allan Kardec, aqui, eu estou lendo o livro dos espíritos, e ele explica sobre o espírito, E disse que quanto que mais evolucionado é es o espírito, quando ele vá aqui reencarnar na Tierra, né? ou encarnar na Terra, que seja, porque há espíritos que vêm e não têm compromisso com a Terra, não vai reencarnar, vai encarnar aqui, né? e, então ele eh, retira del fluido cósmico del planeta para componer super superespírito. E quanto mais evolucionado, mais sutil esse é fluido. Assim que é natural que o corpo de Jesus, que era o Espírito mais puro, porque já havia lido Emanuel, que havia dito isso também, que já pisado aqui na Terra, naturalíssimo que o corpo fora distinto do nosso. Pero esta, este racionamento não me lleva ao ponto de poder afirmar era fluídico e não sentia nada. Por amor de Deus, está bem? Aunque que fora fluídico, naturalmente deveria de sentir, porque Aunque fluídico, havia sido composto com os elementos del planeta e basado, apoiado em um perispírito. E lógico que tinha que sentir algo, não? Senão, como seria isso? Bom, então, eh, nosotros vemos aí o quanto é importante não examinar as coisas sem perjuicio. Há pessoas que não querem escuchar sobre o assunto. É o que ocurre em Europa com muita gente. Que ha sofrido não só los perjuízos dogmáticos agora nesta encarnação, pero principalmente em outras. A vezes foram queimados em la considerados bruxos por incompreensão da religião e coisas desta natureza, por distintas razões, foram perseguidos e se rebelaram contra o Cristo. E quando então falamos do Espiritismo, se ponem curiosos, querem saber e tal, pero quando decimos que ele Espiritismo. É o consolador prometido por el Cristo, então você já não quer mais falar porque Cristo, ¡ay! Cristo não. Porque eles não conhecem o verdadeiro Cristo. Conocem aquele presentado por la religião dogmática a lo largo de siglos. Este que impulsou a guerra santa, que de hecho Jesús não iba nunca, y isso é totalmente contrário a su evangelho, Pero nós, en su nombre, lo hicimos. A lo largo. De quantas vezes? Não? As cruzadas, por exemplo, depois a Santa Inquisição, não foram só os católicos que hicimos a Inquisição. E estou incluindo me porque seguramente estive aí. Os protestantes também. Eu não sei se não estava reencarnado como protestante en la época. Por mis tendencias atuais, que eu tenho que trabalhar para purificar mis sentimentos, mis tendencias. Não, eu possivelmente estive aí. bueno em uma, uma, uma revelação espontânea de Divaldo Franco, me compromisso eh, com Ismael hubiera começado em nos tempos de Francisco de Assis. Então, até então, se o que eu estaria fazendo, não? eu fazendo, Eu quero que empecé a despertar com o exemplo de Francisco, possivelmente, né? De Francisco de Assis. Então. Não posso culpar a nadie. Não é como apontar o dedo. Mira, esta semana e desde a semana anterior está esta, esta imagem, vem em todas as charlas que estou fazendo. Por alguma razão será. Apunto o dedo para alguém, para criticar, para apontar os defectos, as imperfecciones de ele, suas equivocaciones, as interpretaciones que hace. faz. Estou com o dedo apontado para ele e se me olvida que eu tenho outros três dedos apontados para mim mesmo. Então, eu tenho que perguntar-me três vezes, o que estou falando não se aplica a mim? Agora mesmo? Não o hice antes? Por que me está incomodando tanto lo que o outro está dizendo, fazendo ou qualquer coisa assim? Não será porque há repercussões adentro mío Então, três deditos fazendo -me perguntar. e há aqui ele dedo pulgar hacia arriba, apontando hacia arriba, como a pedir a Deus: Senhor, não me permita julgar me semejante, porque com a mesma medida que eu estou midiendo, seré medido. Eu também será que eu comprendí a proposta de Cristo? É la pregunta que necessitamos hacernos com muita frecuencia. Se si tienes ganas de apuntar e discordar recorda mira, três deditos para ti e um pedindo a Deus que não te equivoques Mas todas as vezes que apuntamos al dedo al outro já cometemos a equivocação. O que temos nós que ver com isso? Porque temos que estar criticando o que hacen ou deixam de fazer? O que? Eu não responderei por o que fazem ou deja de ser mi próximo. Eu vou responder por o que eu hago, deixo de fazer, isto sim. E nadie vai responder por aquilo que eu hago ou não hago. Eu tendré que responder. Assim, então, que também as críticas que hagan, há que mirar, não? Né? Esta pessoa está com um problema e está apontando o dedo para mim. Se eu não estivesse delante de ela, estaria apontando o dedo para outro. Então, isto não é comigo. Porque vai criticar, está habituado, tem necessidade de alimentarse com estas questões, né? digamos, deletérias que vê em toda a gente, né? não tem compromisso aún com o respeito a ser prójimo, nem a si mesmo, então, hay que considerar que esta pessoa vai criticar quem está a su lado, porque é su hábito. Por coincidência, estou eu, então, não é comigo não tenho que molestar-me, não tenho que defender-me, não tenho e era o que fazia Allan Kardec. Não hacía autodefensa. Ele escrevia para aclarar que é o es espiritismo quando criticava o espiritismo. Para aclarar o que é. Nem sequer estava perdendo tempo em combater, mira o que passa. Quando um detrator recebe uma contrapartida de alguém, é como parra em loureira. Loureira porque tudo o que espera esta pessoa desequilibrada é que, é que alguém lhe dê resposta para poder seguir polemizando. Mira como são as coisas, não? Assim que, não, eu recomendaria sempre o estudo de todos os clássicos do espiritismo. Todos aqueles autores que escreveram na época de Kardec, e normalmente também, não? Ah, eu me recordo agora mesmo que está está por aqui o librito está em uma cola de livros que vou lendo eh, e pa, estava em uma, passando por uma livraria e mirei estava dito assim Deus um un devaneio uma fantasia algo assim não é espanhola estava estava traduzido no português Deus um devaneio então eu comprei o livro eu vou a ler sim que vou ler quero saber que argumentos utiliza este autor para fazer esta afirmativa que, que deu o título ao livro? Quero conhecer, saber, não? Em que se apoia? Em los tempos atuais em que todo evidencia a existência de Deus, ele publica um livro querendo evidenciar que Deus não existe. Bueno vamos a ver que argumentos está utilizando, não? E porque em algum momento poderemos utilizar isto para auxiliar a alguém que tenha as mesmas dúvidas, que ele lido o livro, que de repente venha a falar conosco. Com o autor, provavelmente não vou encontrar nunca, não? Pero outras pessoas que han leído o livro poderão perguntar. E nós necessitamos estar firmes em nossas convicções. E quem está seguro, não tiene medo de leer. Está bem? Más se recordar aqui, não? De de um momento que estávamos em conselho federativo nacional, eu estava começando todavia na Feb, em los começo das anos 80, E em ele intervalo se reuniu um grupo de pessoas para para falar, eh, conversar aí, está aí e cheguei aí estava eh, conversando e um senhor birro, não? Eu estou com um problemita porque me perguntam eh, para evaluar um certo autor e um certo livro. Não, não falou nem o autor nem o livro, ele el falou um certo autor e um certo livro. Mas eh, eu lo cerrei a, a la décima página porque eu lo cerrei aí não. e não he leído o restante. Então, não me sinto a gusto para evaluar. ¿no? E eu, então, lhe, lhe perguntei: Tú eh, eh, lees Allan Kardec? Ele disse: Eu não só leio, eu estudio Allan Kardec todos os dias. E, então, por isso, cerraste o livro tal del autor tal a décima página, porque eu também lo cerrei a décima quinta. Mira bem. Por quê? Porque já formaste a, a evaluación. O autor escreve algumas coisas que apoiam, não que que está conforme o espírito, mas ah, um, um montão de outras que são evidentes equivocações. É assim ou não é assim? Ele como sabe esse autor e ele o, o, o livro se eu não dicho. eu lacerei a 15 quinta página e não necessito ler mais para saber, não? Se alguém me pergunta, não vou aderir à pessoa que não leia. Eu vou a dizer a la persona: leia para formar tu opinião. Está bem? Leia porque tienes o direito de formar tu opinião. Então, aí é donde temos que tener muito cuidado, não? Porque não somos os que. E uma vez perguntar a Tivo Ferreira, era vice-presidente da Federação Espírita Brasileira. E han perguntado o seguinte: Por que a FEB não hace uma relação de los livros recomendados para que podamos ler? Assim nos facilitaria muito. Bueno, la Feb recibe cerca de 10 nuevos títulos al mês para publicar e publica um ou dois deles solamente. Está bem? Muitos são repetição de lo que já existe, outros contrariam demasiado a proposta espírita. Ah, e aqueles que não agrega nada e assim, não, você Se vai selecionando. Então, os livros que a Federação publica já são passam por este crivo, pero não deixa de publicar coisas que, não. E Francisco Tissim, muito cuidadoso, publicou um livro onde ele vai escrever diálogo com as sombras. De repente já as leído, não? E nós outros utilizamos muito nas atividades mediúnicas pero está em lá introdução, é la, la experiência de um grupo. Não é matriz para ser seguida. São ideias a serem reflexionadas, pensadas, não para que se pueda ganhar experiência. Aí está a situação. Nem espiritismo não há forma. E agora as coisas são assim, todo quadradito. Não existe isto. Ele espiritista tem que ter o trabajo de pensar. Nem encontrar seu caminho, não vá transferir a outros a responsabilidade de evaluar para ti. Se has leído, estás com dúvida, vamos conversar, lógico, com um, com outro, com quem tengamos confiança, para poder profundizar. Isto é necessário, pero não deixar de fazer nosso esforço de leer, para poder formar nossa própria opinião, conforme o codificador nos orientou e muitas vezes nos surpreendemos, não, com muitas coisas interessantíssimas. E eu queria aqui eh, dizer que Allan Kardec eh, publicou, como hemos dito, não, depois um, um, uma posição eh, relacionada com o corpo fluídico de Jesus. E há gente que se apoia nisto para combater a, a Rustem. não. E outros que dizem que há outros problemitas em livro e tal. Bora. Bueno, eh, o que ocorre, Altivo Ferreira, que já citei aqui, ele disse que isso um estudo da obra, não, los quatro volumes, e aproveitou a margem, a margem é larga assim, para apontar, não, as coisas que lhe pareciam contraditórias. E eu, então, le pedi, Altivo, dona este este livro, estes os quatro volumes, onde apontaste tudo isto para a biblioteca de obras raras da La para que ela gente, os investigadores tenham acesso a tus pensamentos. Eu mesmo quero conhecê-los. E, pero quando lhe hablé isso, ele foi buscar os livros já não os encontrou mais. Havia cambiado muito, para várias cidades não? dentro do próprio Brasil muitas mudanças de de, de caça e, e bueno, não encontrou, não encontrou os livros mais não. O está desencarnado e e já não saberemos não, não sei o que passou com os livros. Pero seria muito interessante. Tener acesso a los pensamentos de um de conferenciante del calibre de, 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 de Altivo Ferreira, que foi vice-presidente da FEB. Há gente que diz assim: quem não é rustenguista não pode ser nem membro da FEB. É mentira. Não existe isto. Eu, quando entrei aí, não sabia de que se tratava este assunto, não? e frequentava a juventude. E. Nestor Mazot não aceitado nunca a ideia dele de Rustem e era, chegou a presidente da FED. Não há discriminações, por amor de Deus. O campo das ideias é o campo das ideias. E podemos ser todos excelentes trabalhadores com bom sentido, mas quem não siga o bom sentido do codificador perde o tempo com discussões inúteis. O codificador não perde o tempo com isso. Tanto é assim, e eu vou encerrar por aqui. Não, ele. Eh, quando desencarnou estava sendo mais um cambio em um cambio de la libra, não? e que já havia feito cambios anteriores e estava de mudança, não e com todo preparado e tal desencarnou e quando foram juntar os papéis havia a lista de los libros que ela libreria vendia que ele naquele tempo entãos ponia el correo para a gente que pedia ele fazia isso ou vendia aí para a gente que ia. E em lá, Relación está: Los cuatro evangelhos, Revelación de la revelação de Juan Bautista Rustem. Ou seja, ele vendeu o livro hasta o último momento. Está bem? Porque não tinha os perjuízos que os que dizem ser cardecista têm. E aí, então, mami, eu vou encerrar com isso aqui. Eu estava sendo uma charla em. Em um certo sítio em Brasil, na Semana Espírita, aí que me invitaram. E eu terminei a charla e para ir, não? Saliendo, eu tinha que passar para junto do público. E vi um senhor que também seria conferenciante aí na Semana Espírita, ia E me disse eh, É, é, boa conferência, tu é um eres rustenguista. Eu me assustei e disse, he dicho: He alguma coisa na, na conferência que, pelo homem, não é possível. Ele disse, Não, não. Não, tua conferência foi muito boa, me gostou muito. Pero tu não eres é dela feb? bueno, sim, eu sou, sou trabalhador dela feb. Então você eres é um rustenguista, e eu lhe disse muito, eu te vou a dizer uma coisa para ponerte te uma pulguita por detrás de la oreja para incomodar-te mais. Eu não sou nem rustenguista nem cardecista. E fui saliendo, né? e, e, bueno, ele vino para hablar comigo, não né? para seguir tratando do assunto, se quedou incomodado, a pulguita le, le estava incomodando e queria falar mais do assunto. Então eu digo, Hipólito Leão de Nizar Rivai, que era um homem conhecido la sociedade, era um científico, autor de livros, pedagogo, educador, premiado pela Academia de Arras, com um librito que escreveu sobre a educação que serve até hoje eu consulto periodicamente este librito de ele porque é um primor e não era espiritista não conhecia o fenômeno quando lo escreveu está bem então quando ele foi para publicar o livro dos espíritos por orientação dos espíritos ele então entrou em um dilema não podia pôr seu nome porque a obra não era sua a obra era de los espíritos, mas tinha que afirmar. alguém tinha que assumir a responsabilidade da obra como ia ser você Se recordou que Zéfiro está em obras póstumas isso Zéfino que era um espírito familiar lhe havia dito que ele havia aí mesmo em La Galia Galia antiga na mesma França não ele havia vivido por aí e havia sido um sacerdote druida e como sacerdote druida, ele te, havia tenido o nome de Allan Kardec. Ele então, não teve dúvidas mais. Renunciou a poner Hippolyte Léon Denis Rivail e pôs Allan Kardec. E explicou que a obra não era dele, era de, de loure espíritos. Deixou isto muito claro. Então, ele vai dizer aí que está sendo criada a doutrina espírita ou ele espiritismo que seus adeptos se chamados de espíritas ou espiritistas em nenhum sítio ele escreveu que estava criando o e que seus seguidores seriam cardecistas é por isso que quando a pessoa diz assim eu sou cardecista eu digo e quando vas a ser espiritista porque por agora não eres porque se eres cardecista não has compreendido a proposta del codificador e é por isso que eu digo não vamos perder tempo com estas facções porque são perda total de tempo lê o que te pareça que devo ler consulta saca tus próprias conclusões não para pelear com a gente para profundizar conhecimentos sempre aceita o que a razão admite o que a razão admite Vamos aguardar, sem necessidade de pelear, porque nenhum de nós sabe. De hecho, nós estamos aprendendo. E por que vamos pelear por nossas opiniões? As opiniões são transitórias, a maior parte das vezes. As opiniões serão efetivas quando estiverem conformes com a lei divina, totalmente. E já não serão opiniões, porque todos pensarão de forma, você estarão evolucionados. e então, você não será opinião. Será hecho ley divina. En este tiempo, nosotros comprenderemos muchas cosas que hoy ni siquiera nos pasa por la cabeza. ¿Está bien? Vamos a tener paciencia, perseverancia, vamos a leer sobre los clásicos del Espiritismo, conocer el Centro de Estudios Espíritas Sin Fronteras, tiene este nombre de estudio para primar. Por ele estudo dele espiritismo, ele estudo o mais amplo, o mais profundo que podemos fazer, sem nenhum tipo de perjuízo. Que Jesus nos ilumine sempre e que sigamos firmes, hermanos que somos uns de outros, exercitando la fraternidade, la compreensão mutua, el apoio fraterno em todas as circunstâncias da vida. Muita paz e muita luz para ti que nos acompanha até esta hora. Gracias, Mami, gracias ahí al equipo técnico que nos da todo el soporte. Sí, muchas gracias, Carlos. Tan didáctico y esclarecedor como, como siempre. Ahí queda la, la invitación a que nos informemos, que conozcamos, que leamos. No podemos caer en... En los errores del pasado, ¿verdad? Se me vino el pensamiento cuando hablabas de aquel Index librorum, ¿no? ¿Cómo se llamaba? Index librorum prohibitorum. ¿no? Index prohibitorium. <laughs> y yo tengo que reconocer que he caído alguna vez en esto, ¿no? No de se puede de... hacer ni el Index prohibitorio ni el recomendatorium. Eh, claro, porque uno excluye al otro, ¿no? Sí. <laughs> queda, queda la invitación eh, a, a, al estudio, que es lo que. Lo que, lo que nos queda y lo que realmente aprovecha, ¿no? y no ser, y ser conscientes ¿no? de que ser espiritista es ser libre pensador siempre. ¿Mm? Y hay que conocer bien la doctrina para tener criterio a la hora de bueno, de definir o de leer o no leer y que queda en la libertad de cada uno. ¿verdad? Así que, como siempre, agradecerte, agradecer a todos los que nos acompañan, como siempre, ¿no? en, el, en el trabajo que hacemos todos los viernes. Y emplazaros, como siempre, como, como decimos, todos los viernes tenemos un, un trabajo, ¿no? El día 10, el próximo viernes, tendremos un nuevo coloquio espírita titulado El hombre de bien, un tema maravilloso también, y estará a cargo de nuestros hermanos Inés Bueno y David stan Muchísimas gracias, abrazo fraternal para todos y hasta el próximo viernes.